Muito bem, eu estou aqui com a dona Alessandra. Dona Alessandra vai contar aquilo que o Espírito de Deus fez na vida dela quando ela chegou aqui no santuário. Dona Alessandra, a senhora mora em qual bairro? Bairro São Francisco de Assis e Esmeraldas. Bom, dona Alessandra, quando a senhora chegou no santuário, como que era a vida da senhora? O que Deus fez na vida da senhora aqui nesse santuário? Quando eu cheguei no santuário, meu sonho era ser cuidador de idosos, porque eu cuidei das minhas avós, da minha sogra, do meu sogro, de vários parentes. Eu queria ser uma profissional da área. E graças a Deus eu consegui concluir, o curso e as especializações e estou trabalhando na área. Então a senhora tinha um sonho de ser cuidadora de idosos, a senhora não era ainda preparada para isso? Não. Aí a senhora se preparou? Sim, consegui fazer os cursos e curso profissionalizante, Sim. E as aperfeiçoações e o estágio. Hoje você trabalha nessa área? Nessa área. Valeu a pena? Valeu a pena. Sacrificou quando você chegou no santuário, como é que é? Sacrifiquei. E o sacrifício gerou? Milagre. Valeu a pena a senhora vir, começar a corrente, dar ouvido ao profeta? Sim. Valeu a pena? Valeu a pena. E também desde 2012 que eu estava lutando na autoescola para tirar a habilitação, a categoria. Desde 2012? É. E agora esse ano, graças a Deus, eu consegui tirar e agora em setembro chega a definitiva. Nossa, que maravilha! Desde 2012, a senhora lutando para tirar a carteira e agora em 2024 a senhora conseguiu essa vitória. Sim. Tá feliz? Tô feliz. E na Gruta do Milagre eu fui curada de sopro coração, que desde criança eu tinha. Meu Deus, também, a senhora entrou na gruta agora e a senhora tinha sopro desde criança? Desde criança. E a senhora foi curada agora na Gruta dos Milagres também? Sim. No entanto que os dentistas nem queriam fazer um implante nos dentes por causa do sopro. Aí eu passei pelo otorrino, pelo cardiologista. Aí, graças a Deus, eu fui curada e foi liberado para mim fazer os implantes. Maravilha! Glória a Deus! Você tá feliz? Tô. Valeu a pena tudo que foi orientado a senhora a fazer? Valeu. Amém. Então você vai olhar naquela câmera lá e vai dar um iá assim, aquele iá bem forte assim. Iá! Deus quem me levantou, foi Deus quem me levantou, foi Deus quem me levantou, e hoje aqui estou, e Ele me curou, Ele me libertou, me colocou de pé, e me encheu de fé. Deus me encheu